colecionador russo que tinha adquirido para o seu inventário 14 Titans holográficos de Kato 2014 resolveu vender os adesivos após algum tempo tentando fazer um profit com essa compra. Os adesivos foram listados no Buff por $45 mil e pouco tempo depois, 6 dos 14 Titans foram para o inventário desse colecionador chamado Mango Duck e os outros 8 Titans restantes foram enviados para o inventário do colecionador Mitão Cat, que é chinês. Esse disse ainda que pretende fazer um craft se a Caprin Stream for lançada. O valor total da venda foi de $550 mil, uma média de $39 mil por Titan Holo. E na época que o colecionador Lunar estava comprando esses stickers, alguns chegaram a ser comprados por até $60 mil. Nesse investimento, ele acabou tendo um grande prejuízo de mais de $100 mil. E agora é incerto o valor do Titan Holo, mas se aproxima aí de $40 a $45 mil um adesivo desse. Se novos crafts continuarem acontecendo, é bem provável que esse adesivo continue a valorizar e a gente vai ter que analisar a demanda, se novos colecionadores que estão chegando aí ao CSGO vão querer comprar esses adesivos ou não. No geral, eu tô bem positivo e eu acho que ele vai voltar ao preço de $60 mil perto do Natal e no ano que vem tem grandes chances de dobrar e até triplicar de novo. Aguardem em breve um vídeo completo aí a respeito dessa venda dos Titans aqui no canal, então ativa o sininho de notificações e dá like aí nesse vídeo. Na tela estão aparecendo outros dois vídeos que você pode acessar. Como esses vídeos curtos são bem curtinhos, realmente dá vontade de assistir mais, então clica num desses aí e a gente se vê lá. Falou!